Adriana, adoro o dia de teste na obra. Sarita, eu principalmente também, eu acho que é o importante para a gente ver as cores, o resultado, para o cliente isso é fundamental. Meninas! Gente, já temos cores aqui? Chegou a hora de escolher, Lelinha. Ô, gente, vai ser difícil escolher. São cores lindas e eu acho que a gente acertou no teste, né? Aí a gente tem o papel couché, que ele é um... Você só vê que ele não é branco quando você coloca a cor do forro branco. Eu gosto. Exatamente. É, da direita. É o da direita. Sim. O da esquerda é o pergaminho, que também é levemente mais escuro. Ele vai pro cinza? Ele é um gelo, É, eu achei que ele é... Ele é um gelo. Você só vê, por exemplo, o papel couché, você vê que ele não é branco quando você coloca perto do branco. É, porque olhando aqui parece que é branco. Sim, mas não é. Quando você coloca a nuance do forro branco, você vê que ele tem um leve cinzentado. O pergaminho é uma cor, e o papel couché é uma cor que sai do branco. E é uma cor também que ela é levemente acinzentado. E eu escolhi essas duas opções justamente para sair do branco, né? Eu quis trazer uma cor clara, mas que não remetesse ao branco. Ambos. Um, ele é um pouco mais claro e o outro ele é levemente mais escuro, mas assim, considerado cores neutras, né, Adriana? Sim, com certeza. Porque o forro é madeira, né? Por exemplo, lá embaixo. Sim. E a madeira combina mais com qual? Então, eu ia te recomendar a gente usar uma cor na casa inteira. Sim. Ambos fica super legal com Sim. madeira, ambos, uhum. né? Eu acho que esse papel couché é uma cor, eu acho que ele amplia mais, uhum. né? Gente, eu não sei, eu gosto dos dois. Ah, eu acho que eu vou deixar para nossa design. Com certeza, sem dúvida alguma. E o Guilherme? Eu gosto mais do direito, o papel couché. Então eu vou bater o martelo. Pronto, tá decidido. Papel couché. É isso aí. Pra casa toda. Casa toda. Agora tem outra cor ali? As duas outras opções de cores, né, Linha? Uma é o bronze e a outra é o marmelada. São as duas opções que eu trouxe pra gente colocar no lavabo. No lavabo. E é aquela composição da pedra que nós escolhemos pra bancada, eu quis fazer uma coisa mais aconchegante. Partindo da pedra que nós escolhemos pra bancada, que ela tem uma mistura natural com tons terrosos, eu quis trazer um tom terracota, né? E aí eu trouxe duas opções de cores, a cor bronze e a cor marmelada. Eu já fiz minha escolha, agora eu queria ouvir vocês. Meu Deus, tá tudo escolhido já. E a Adri? Eu escolhi marmelada. Olha que cor mais, que é o da esquerda. Olha que cor mais maravilhosa. E olha o aconchego que ela traz, juntamente também com o papel couché que a Sarita escolheu. E você, qual você gosta mais? Eu gosto mais do da direita. Mas junto com o da couché. Ele é mais cauteloso. Eu tenho medo dele ficar rosa, então eu tô achando ele um pouco rosa, então acho que eu vou pra esquerda. Pra esquerda? É. Marmelada. Bom, por isso que a gente tem que ter um design de confiança, porque eu até escolheria outra cor, mas com você vou de olho fechado. Tá convencida? Vou no marmelada. Olha como a escolha de cores é importante, gente. Sim. Faz muita diferença. Você vê, nós estamos 4 pessoas com a Sarita. Claro, né? Ela tem importância, mas olha a diferença na hora da escolha. Olha a briga, mas deu tudo certo. Ao vivo, né? Ao vivo e a cores. É diferente de olhar no catálogo. Tintas dando suporte pra gente. Ah, com certeza, com certeza. Eu quero te falar, Adri, conheço vocês há tantos anos e uma confiança plena que eu tenho. Bertintas, lembra? Bom, a Sarita fez diário de obras, lembra? Em casa. Verdade, verdade. Mais de 10 anos. E a Adri, estamos juntas até hoje, graças a Deus. É verdade. Amém. Adri convertidas até hoje. Pintou já minha casa inteira. Amém. Bom, tô tranquila com vocês e com essa querida aqui. Ótimo, vamos em frente. Vamos deixar essa casa colorida. E o produto que foi testado aqui na obra da Lelinha e do Guilherme foi Acrílico Fosco Absoluto Premium da Futura. É uma tinta maravilhosa que dá um acabamento super perfeito, tá? Uma durabilidade bem maior e não teria como a gente ter usado outra. Conforme solicitado aqui, foi necessário a gente fazer esse suporte e a gente deu essa solução em aço galvanizado para estar colocando tanto as placas solares quanto as placas de boiler. Esse sistema ele é melhor do que a madeira por conta da velocidade de execução, a questão da diferença de peso, tá? Isso influencia bastante quando você está executando uma obra, fora que é ecologicamente correto por conta de ser um material completamente reciclável. Isso daqui ele é executado bem mais rápido do que a madeira, por conta do sistema ser inteiro com conexões e parafusos, somente ajustando aí os cortes, tá? Conforme a necessidade do projeto. Aqui na obra do Guilherme, nós estamos usando essa solução tanto para as placas e os boilers, quanto para os telhados. Esse é um cheiro da linha desenvolvido exatamente para as lojas da Riolax. Ai, gente, que delícia! Uma delícia, né? Não é? Amém. Parece que você está realmente num lugar de relaxamento, cheiro de natureza. Nossa, muito bom. E bom, quanta coisa! Para relaxar. É. Para o projeto da Lelinha e do Guilherme, eu especifiquei uma banheira daquelas vitorianas, né? Ah, de imersão. De imersão. Perfeito. Banheira de imersão. Nós temos a moda antiga, né? Esses dois modelos. Ai, que Lelinha, linda. Eu faço questão que você entre dentro da banheira para você se sentir realmente confortável ou não. Aqui, a experiência do cliente é o que vale. Olha que linda. É para eu entrar? Pode entrar. Deixa eu te ajudar. Pode entrar até de sapato. É pode. Isso. Ai, Sarita, amei. Tem que provar igual colchão. Tem que provar. Gente, cada... Ai, olha, que delícia, Sarita de Deus. Você sabe que a Riolax, quando desenvolve qualquer produto, ela pensa muito no bem-estar das pessoas. Porque a gente acredita que o bem-estar é um poder transformador na vida das pessoas. Agora, você sabe uma coisa que eu achei muito legal, Marco, e eu queria saber, é o material dela, porque, Sarita, olha isso aqui. Não, ela é extremamente... Gente, ela é pesada. Esse material, ele chama sólido surface, que é uma rocha mineral, tá? Ela é pesada justamente porque ele não tem sustentação. A própria banheira é a parte sustentada do produto, né? Então, ele tem que ser bem firme para você não ficar balançando. Tá? Então, legal isso. Bom, imagina depois que enche de água, né? Exatamente. Então precisa ser um negócio bem rígido, um produto bem rígido para você não ficar balançando. Né? E tem as duas opções, né? O encosto mais alto. Isso, tem essas duas versões. Mais reta, assim. Pensando no seu projeto, como a gente tem uma janela, porque a banheira ela vai ficar na frente da janela, né? E ela vai ficar meio solta e a gente tem uma janela com uma vista linda. Eu acho que é melhor a gente pegar essa mais baixa. Acho que ela vai ficar mais valorizada ali no cantinho. Bom, eu ia falar que eu já deitei. Já. Eu já deitei na banheira. Já experimentou e aprovou, já provei. Né? Eu amei, amei, amei. E essa banheira, eu tô vendo aqui a marca Riolax. É fabricação de vocês? É fabricação própria nossa. Ah, é própria? É fabricação própria nossa. Ai, que legal. É Riolax mesmo. É Riolax mesmo. Então, a gente tem assina embaixo. Assina embaixo. Tem esses dois modelos que são fabricação nossa, assim como todas as outras banheiras de hidromassagem. Você me garante, então? Garanto. 10 anos de garantia. Ah, 10 anos? 10 anos de garantia. E perfeita. Bom, eu por mim tá escolhida. Agora é só chamar o patrão para fazer o cheque, né? E o preço é bom? Sim, o preço a gente consegue fazer uma coisa bem bacana, parcelamento, até por ser uma loja da fábrica, a gente consegue fazer um parcelamento mais de acordo com o fluxo de caixa da obra, né? Isso é o mais importante. Vamos lá, então. Eu acho que tá escolhida. Boa tarde! Nossa, mas esse muro tá ficando muito chique, gente! Olha isso! Tá chique demais, gente! Essa aí é o granito rústico? Nossa, tá bonito demais! Patrão. Vem ver a obra. Vem cá, nessa aqui, eu vou aí também. Você virou engenheiro da obra, então? Virei. Tá bom. Nossa, mãe, tá ficando chique demais. Olha os tubos da EcoFrame aqui, ó. Esses perfis são aqueles fabricados em Araraquara. Tá vendo? Ah. Da EcoFrame. Olha que legal. Eu vi na mata, eu vi numa G da obra. Sujou sua mão, né? Ai, me sujou mesmo. Esse é um símbolo isso aqui? Ao mesmo tempo que é um símbolo, é uma forma de enrijecer as laterais do perfil. Muito então, legal. Eles estão sendo instalados lá em cima, porque eles vão ser o suporte para o forro de madeira. Entendeu? Nossa, mas tá um show. E esse ferro tem ali, o que que é? Do ferro para baixo... é uma esquadria da Casa Primor. E do ferro para cima é a pele de vidro que o Joadir está construindo. Gente, a Casa Primor é a esquadria desse tamanho que a Casa Primor vai pôr? É, desse tamanho aqui. Nossa! O Bruno faz desse tamanho? Opa! Qual que é a altura disso? Acho que são 4 metros e alguma coisa. Nossa! É, então de 4 metros. Você viu que já começaram a chegar as máquinas de ar-condicionado? Ai, que legal! Nossa, que top! Grande, hein? É grande, né? Nossa, adorei. Vamos lá. Agora é muito fio, gente. Tudo isso aqui é luz? Isso aqui é luz, são iluminações do Danilo Borges. Esses azuis são da automação. As tubulações verdes são de esgoto e água pluvial. Gente, é muita coisa. Parece um shopping mesmo. É. Aqui já tem uma máquina instalada aqui. Gente, mas que capricho dos caras. Não só deles, né, meu amor? Seu também, né? Olha que legal. Esse ar aqui, sai um duto dele que vem para refrigerar essa parte do gourmet aqui. Legal. Parabéns, chique demais. Gente, é aqui que você tinha falado? Eu te falei aqui, ó. Nossa! Tudo chegando aqui, ó. Nossa Senhora! Mas o que que vai ser aqui? Aqui é um quadro geral de disjuntores. Um quadro de distribuição da casa. Gente, que é isso? Lá embaixo ainda tem a TI ainda, que é pra onde vai toda a automação, lá no estúdio. Gente, a nossa suíte master! Olha, nosso banheiro! Aqui tá pronto para instalar a pastilha. Bom, falta... tem que impermeabilizar primeiro agora. Agora impermeabiliza, já entra a pastilha, olha, já entra o piso. Aqui é... gente, que chique! São aqueles ralos lá da Cleide, da Florença Color Mix? São os ralos da Cleide, olha lá. A gente fala da Cleide, né? Da Florença Color Mix. Lá também, ó. Ai, mas é que a Cleide tem um atendimento que a gente fica com ela na cabeça. É. Aqui é a banheira. A da Riolax? Da Riolax. E ali aquela torneira bonita lá da Florença Color Mix que alimenta a banheira. Eu quis aquela, viu? É. A bacanuda. A Cleide falou assim, Lelinho, o Guilherme falou com essa torneira. Falei, Cleide. Eu essa... Se tudo ser bacanudo, né? É, até o marido. Aqui vão ser os seixos. É, aqui essa parede é o seixo. E chegou já? Aqui, ué. Aqui na obra? É, deixa eu pegar. Ah, aqui. Não. Aqui, ó. Color Mix. Ai, que chique. É. Aqui não. O seixo, ó. Ai, não. Gente, que coisa mais linda. Nossa. Pedrinhas naturais. Não tô acreditando. Tem uma boa energia isso aqui, né? Nossa, gente. Gente, eu não tô acreditando. Já tem banheiro pronto. Ai, vamos ver. Vamos. Olha o banheiro de porcelanato. Eu te falei, já pronto, ó. Ai, que lindo. Gente, perfeito o acabamento do cara, hein? Perfeito. Ó, tudo. Olha aqui, aqui no 45 graus no porcelanato, ó. Que capricho, graças a Deus. Ó. Tem que valorizar, ele falou muito bem do material. E outra coisa, tanto que eu falei dessa janela, que ai, porque a janela, porque o espelho, porque a janela, porque o espelho. Você vê que a gente tem que respeitar o arquiteto, né? Olha o visual que ficou com esse cimentício. Esse cimentício aí é o da Pietra. É o ripado de concreto da Pietra. Olha como ficou lindo. Maravilhoso. É isso aí, meu amor. Estamos indo. Estamos chegando lá. Estamos no caminho.